Jogos de PS4 e Xbox em mídia física só na Game Next. Acesse o link na descrição. Fala aí, gente, beleza? Aqui quem fala é Leandro. Estou trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje aqui sim, Call of Duty Black Ops 3. E hoje pra trazer uma notícia bem top pra todo mundo aqui no Brasil, que hoje sim, o líder de programação do multiplayer de Call of Duty Black Ops 3 se pronunciou pra nós brasileiros, falando que já foi localizado o erro que estava acontecendo na região e que eles já estão trabalhando para resolver esse problema. Então, provavelmente esse final de semana todo mundo vai conseguir jogar com ou tudo normalizado, ou se não um pouco com menos lag, né? Mas eles estão já trabalhando sobre isso. Hoje eu joguei uma partidinha, só uma partidinha, para ver se estava sem lag. Deu uma melhorada mesmo, deu pra perceber que tá um pouquinho diferente no PlayStation 4, principalmente que era o console que estava mais sofrendo sobre lag. Era só depois das 3 horas da manhã que eu ou os outros players conseguiam jogar sem lag algum, beleza? Então é uma notícia bem top para todo mundo que tava puto já com esse jogo, sofrendo muito de lag, que tava um negócio meio que tenso jogar o Call of Duty, todo mundo desanimando, que era uma conexão que tava muito embaçada de conseguir jogar, e também dos outros consoles que também estava sofrendo sobre isso, beleza? Então ele já foi, já localizaram, né? Já estão trabalhando para resolver isso, e provavelmente até essa semana já vai estar tudo melhor para a gente do PlayStation 4 e também dos outros consoles para jogar. É uma notícia bem rápida aqui, só para trazer primeira mão não, porque tem que ser muito mais rápido, né, que os outros, mas sim para trazer uma notícia bem legal para todos vocês que são mil inscritos. Um grande abraço a todos, espero que vocês curtam esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Um grande abraço a todos e fui!